me parte, leva a saudade de alguém que fica chorando de dor. Vai, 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 tô. Eu só quero me lembrar. Parada aí, cidadão. Delegado Palhares. Ô, rapaz, você tá tão bêbado que você não conseguiu nem pegar o ônibus com seus amigos. Você vê, seu delegado, o pior é que eu que ia viajar naquele ônibus. Eles vieram só pra se despedir de mim. Atenção. Foi câmera. De novo? Deu mais. Olha ele dá um sorrisão bem gostoso. Aí só, ó. Gravando! Gravando! Ok? Gravando! Gravando! Ação!